Só construir uma vida a dois, praticamente do zero, não é tarefa fácil, né? E é nessa hora que o apoio da família e dos amigos é essencial. Eu quero que você preste muita atenção nesse casal. A Maria e o meu xará, o Juliano. A tia da noiva organizou um super chá de panela com muitos presentes para equipar o apartamento deles. Estão pagando o apartamento ainda. Era um dia especial. Foi uma surpresa atrás da outra. Só que teve uma que não foi tão agradável, não. Vem cá. Chá de panela, aquele momento gostoso que vai ficar para sempre na lembrança do casal. É só que a Maria e o Juliano vão lembrar do chá de panela deles, mas eu não acredito, gente. Levaram os presentes que os noivos ganharam no chá de panela. Meu Deus do céu. É para acabar. Enche a tela. Quem foi que disse que não sai namoro de aplicativo de relacionamento? Maria e Juliano já estão juntos há 3 anos. Ela com 21, ele com 25. O jovem casal tem afinidade de sobra. Quando eu baixei o Tinder de início, não era pra sair, era só pra bater papo. Tanto que a gente morava muito longe pra dar certo. Eu morava em São José, ele morava em Colombo. E eu estava em Curitiba, na casa de uma amiga. Só que aí o papo continuou e deu certo, mas... a partir do princípio que eu comecei a sair com ele, eu falei, não, então a gente vai sair, a gente vai sair. Pedi ela em namoro, foi em dezembro de 2019, e desde então a gente engatou esse namoro aí já com a cabeça no casamento, né, porque os pais dela são bastante religiosos, então eles já tinham essa ideia, já falaram pra mim, na primeira vez que eu conheci eles, que não poderia passar de 2 anos de namoro sem casar. E é por isso que não hesitaram. Com a bênção das famílias, marcaram o casório para agosto deste ano. Quem casa, quer casa. Financiaram um apartamento na planta e não sobrou dinheiro para mais nada, nem para o chá de panela. Mas a tia da Maria resolveu dar uma forcinha. Eis que a tia dela nos presenteia com esse chá de panela, né? Nos presenteia com esse chá de panela na casa dela. Então, para a gente foi uma alegria ter as tias reunidas e foram atrás. Minha mãe fez um bolo para a gente, a outra tia comprou coisa, a outra tia foi lá e foi. Então, aquela coisa de você preparar algo especial para tua filha junto com as tias. E aí a gente teve uma surpresinha que não foi nada agradável. Foram diversos presentes, até de quem nem compareceu ao chá de panela. Coube tudo no banco de trás e no porta-malas do carro da mãe da Maria, que estava estacionado na frente do local do chá, a casa da tia dela. O veículo ficou de 10 a 15 minutos sozinho, tempo suficiente para a ação dos criminosos, que estouraram a porta do motorista, reviraram aqui o porta-luvas do veículo, vieram para o banco de trás, tiraram tudo que estava ali, todos os presentes, e aí, claro, chegaram até o porta-malas. Obviamente, tiraram tudo que estava aqui, inclusive o step. A gente, na verdade, primeiro guardou os presentes, porque a gente já estava indo embora, e algumas pessoas faltaram e acabou sobrando bastante comida. Salgadinho, sobrou, então a minha tia estava montando uma marmitinha para a gente levar. Então, eu e meu pai fomos lá, guardamos tudo, deixei a chave com ele trancou, voltamos para dentro para pegar os salgadinhos e despedir. Então, foi isso, de entrar, pegar as caixinhas, falar tchau, beijo, boa noite e voltar para cá. E já estava, a gente viu, já estava tudo. O furto foi por volta das 8 horas da noite do último sábado, no bairro Batel, em Curitiba. Não foi nenhuma coincidência, né? Foi mais uma fatalidade ali, uma coisa que aconteceu, que aquele era o único carro que estava parado ali e aconteceu com as caixas, estavam lá com todos os presentes. Então eles acabaram levando tudo que eles viram pela frente. Perdi o estepe, a chave ali não entra, então você acaba assim danificando o teu veículo também, que você paga com tanto sacrifício, que você trabalha para você ter algo melhor e dar algo melhor para os seus filhos também. Um momento de alegria que terminou em tristeza. Além da festa em si, só dos presentes em si, tinha muito carinho envolvido e estava sendo um sábado perfeito, até acontecer o que aconteceu, né? Então, pra gente foi muito triste, porque foi primeiro uma alegria de ter ganhado e depois uma tristeza de ter perdido tudo. Entre os presentes, foram levados itens de valor sentimental. Da minha parte ali, minha tia me presenteou com um pano que era da minha avó, da minha falecida avó, que ela comprava e nem chegou a usar esse pano. Então, eles levaram isso. Levaram também vários panos da Maria Luísa, que foi a mãe de um tio dela que bordou a mão. Então, teve todo esse carinho de bordar. E
tinha inicial, a mesma inicial dela. E aí você sabe que isso aí de repente vai para o lixo, não vai ser cuidado como, né? Para ela foi uma emoção tão grande ter ganhado, ela ficou tão feliz de ter ganhado aqueles presentes e aí não ficar mais com ela. Comovidas, as famílias já preparam um novo chá de panela, mas desta vez em uma chácara. Porque eu acredito que lá não vai ter como, né? Espero, né, que não tenhamos nenhuma surpresinha. De repente, eles já estavam de olho, viu que nós estávamos colocando as coisas no carro, tudo, e eles aproveitaram esse descuido. Não sei se foi descuido, né? Porque o carro estava fechado, tudo. Então, se você não pode colocar o teu carro na porta de uma casa que você está, aí é complicado, né? O pessoal ficou muito sentido. Eu liguei para a tia dele, eu liguei para ele. O pessoal ficou muito comovido, porque ninguém esperava que fosse acontecer. A tia dele falou, não, vamos montar um entre a gente, a gente monta de novo, a gente recupera o que foi perdido, não tem problema, a gente faz e recupera. Então o pessoal está sendo, todo mundo está querendo ajudar a gente, né? Porque foi uma situação, todo mundo ficou muito chateado, né? Tá aí, gente, a Maria e o Juliano. Ainda bem que tem muito amor, né? Tem muito amor, aí isso não vai abalar a união dos dois, não, de mãos dadas. Eles vão superar tudo isso e vão até o altar. Meu caro...